Brazil. The beautiful sun-kissed home of Pele, hairless genitalia, and the world's largest Jared Leto statue. To show my dedication to the legions of Brazilian Deadpool fans, I've spent up to 20 minutes on Google Translate, as well as countless hours watching telenovelas, to teach me everything about your official language. That's right, Brasil. This sexy red spandexed ass learned to speak Portuguese. All right, well, hopefully I get the accent right. Here goes. Você quer meu corpo no seu para sempre? Então vamos tornar esse sonho em realidade. Esse ano, na Comic Con Brasil, vou mandar uns tatuadores, mais ou menos treinados, para usar o seu corpo nu como uma bela tela de pele. As agulhas cheias de tinta deles vão dançar pelo seu corpo como a Shakira em comercial de refrigerante. A melhor parte é que vai ser completamente grátis e não vai te custar nada. É só assinar um contrato de dispensa e se preparar para jogar os dados da hepatite no beco. Mas vamos falar de opções, porque é uma decisão que vai ficar com você para sempre. Amor, como o amor que eu tenho pela minha mão direita e dançar samba peladão. Família, especificamente sua mãe. Cara, ela faz um puta café da manhã. Orgulho, pelo seu país e seu maior produto de exportação. Modelos. Prisão, seja a sua primeira vez ou a última. É onde você amassa o quibe. Dá um tapa na aranha e descansa a mandioca. Look me straight in the nipples and tell me I didn't just nail that. Now what are you waiting for? Go to the website below to reserve your spot and you're sure to be the talk of São Paulo. Space is limited, so best hurry. Because I think we can all agree there's nothing like a wild day or night in Brazil to make a special memory that you'll cherish forever. Just ask the 2016 U.S. men's swimming team. Just kidding. They'll probably make some shit up. Ciao, ciao.